Então nós está seguindo essa questão. Nós vamos fazer sete, sexta-feira já é a terceira. E nós vamos ver Deus operando poderosamente. Nós estamos aguardando também no próximo mês uma caravana em Monsalto. Vai vir aqui em Colônia. Vai ser forte aqui. Nós temos que arrumar mais cadeira, né? Arrumar uma equipe abençoada aí. Provavelmente numa sexta-feira mesmo ou no sábado. Vai ser muito bom. Deus vai estar sendo glorificado. Nós temos alguns amigos ali em Colônia. E vem uma caravana, pessoal, entendeu? Todo mundo já encontrou? Glória a Deus. Amém? Podemos ler a palavra do Senhor? Eu vou ler o texto, o versículo número 17, depois os irmãos, o mesmo texto, todo junto, tá bom? Diz assim: ora, o Senhor é Espírito, e onde está o Espírito do Senhor, há liberdade. Toda a igreja, o mesmo versículo. Liberdade. Amém? Amém? Glória a Deus. Vamos orar pela palavra. Eu quero nesse momento